Eu sou a Eglia Avellaneda Mendes de Oliveira, formanda do curso Publicidade e Propaganda de 2017 do Uni Toledo. Bom, primeiramente eu quero agradecer, porque quando o Bruno fala que são os melhores anos da nossa vida, ele não está brincando. Eu gostaria também de agradecer à coordenadora Melissa, a todos os professores presentes. Eu estou muito realizada e agora partiu a área acadêmica. Obrigada. Meu nome é Leonardo Matheus Balsa Lobre Barbosa Salles. Cursar jornalismo no Uni Toledo para mim foi algo maravilhoso, né? Eu confesso que quando eu cheguei ainda tinha aquelas dúvidas, aqueles medos e questionamentos, mas estou muito feliz por hoje, enfim, estar chegando essa data da colação, estar recebendo meu diploma e poder dizer que eu sou jornalista. Eu tenho certeza que todo aprendizado adquirido aqui no jornalismo do Uni Toledo, eu com certeza vou conseguir colocá-lo lá fora, praticá-lo muito bem e, é claro, me destacar sempre levando o Uni Toledo nas costas. Então eu sou muito grato, estou muito feliz por esta conquista grandiosa em minha vida.